bambino di lui. Allora stai così. C'è Seba. Ah, se sabe. Vamos, vamos!
Il trofeo Chievano va al giocatore di Gomez.
É tudo mesmo, mano. Sei lá que você é. Caralho. Você merece, você merece. Quanta polaquinha. Chama de Blaze, pô. Andate anche un po' di là. Vale, vale, venite in mezzo. Venite in mezzo. Vale, venite in mezzo. In mezzo, poi venite. Dice la presente edizione del torneo internazionale. Trofeo Berti, la squadra del Torino. Mano, porra, você tá falando, porra! Vai dar pra foto, mamãe! Eu vou ele vai tirar foto, viado! Ele vai tirar, baixa, baixa, baixa! Você não quer entrar, ele quer baixar! Bota, porra! Baixa, baixa, baixa! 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 Caralho, meu! Caralho, põe o óleo! Nossa, velho! Põe o óleo! Ah, agora vamos no 3 aí. Saindo do lado. Vem, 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 Agressivo 150 fluindo. Tem fatura claros que você nunca ouviu. Eu sou o Willy U. Hoje tem macarrão, creme da terra. Não, tem McDonald's hoje. Pode começar de vou pegar o rubro negro. A branca é rubro negro, a dois campeonatos. Levamos ela toda. Pô, agora a gente vai fazer os paneleiros. Eu quero tirar foto. Pô, quer morar mais? Quer, você não tem? Quer falar com Vou tirar e vai.
Pô, sabe o que tu faz também? Tira a camisa, pega o troféu. Valeu, caralho! Por favor, não vaza não. Será safado, agora é a hora de me chamar.